Obrigada por ter ligado para o Instituto de Saúde Mental, a companhia mais certa para seus momentos de maior loucura. Se você sofre de alucinações, aperte o 7 nesse telefone colorido gigante que você e só você vê à sua direita. Se você é depressivo, não importa que número aperte, nada vale tirar de sua lamentável situação. Só para informar você que nós estamos picando de globo, tá? Arrastei pro barraco e foi aquela cena. Garota treinada, rainha do senta, senta. Garota treinada, rainha do senta, senta. Agora fica de quatro e toma palco violência. Palco violência, toma palco violência. Palco violência, palco violência. Agora fica de quatro e toma palco violência. Palco violência, palco violência. Agora fica de quatro e toma palco violência. Hoje lá na 17 nós faz virar o salseiro. Hoje lá na 17 nós faz virar o salseiro. É fogo nessas puta, é fogo no puteiro. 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 Obrigada por ter ligado para o Instituto de Saúde Mental, a companhia mais certa para seus momentos de maior loucura. Arrastei pro barraco e foi aquela cena. Garota treinada, rainha do senta, senta. Garota treinada, rainha do senta, senta. Agora fica de quatro e toma palco violência. Palco violência, toma palco violência. Palco violência, palco violência. Agora fica de quatro e toma palco violência. Palco violência, palco violência. Agora fica de quatro e toma palco violência. Hoje lá na 17 nós faz virar o salseiro. Hoje lá na 17 nós faz virar o salseiro. É fogo nessas puta, é fogo no puteiro. É fogo nessas puta, é fogo no puteiro. É fogo nessas puta.